Fica a meu lado, São Jorge guerreiro, com tuas armas, teu perfil obstinado. Me guarda em ti, meu santo padroeiro, me leva ao céu em tua montaria, numa visita à lua cheia, que é a medalha da Virgem Maria. Do outro lado, São Jorge guerreiro, põe tuas armas na medalha enluarada. Te guardo em mim, meu santo padroeiro, a quem recorro em horas de agonia. Tenho a medalha da lua cheia, você casado com a Virgem Maria. O mar e a noite lembram na Bahia, orgulho e força, marcas do meu guia. Conto contigo contra os perigos, contra o quebranto de uma paixão. Deus me perdoe essa intimidade. Jorge, me guarde no coração. Que a malvadeza desse mundo é grande em extensão, e muita vez tem ar de anjo e garras de... Bom, não sei. Vê lá, Senhor, eu não sei. Tá? Fica a meu lado, São Jorge guerreiro. Tá gravando? Com tuas armas. Ai, que bom! Teu perfil destinado. E guarda em ti, meu santo padroeiro. Me leva ao céu em tua montaria, numa visita à lua cheia, que a medalha da Virgem Maria. Do outro lado, São Jorge guerreiro, põe tuas armas na medalha. Te guardo em mim, meu santo padroeiro, a quem recorro em horas de agonia. Tenho a medalha da lua cheia, você casado com a Virgem Maria. O mar e a noite lembram na Bahia, orgulho e força, marcas do meu guia. Conto contigo contra os perigos, contra o quebranto de uma paixão. Deus me perdoe essa intimidade. Jorge, me guarde no coração. Que a malvadeza desse mundo é grande em extensão, e muita vez tem ar de anjo e garras de dragão. Eu peço a paciência daqueles que vieram para a sessão magna, né? Que foram pegos de surpresa com uma cerimônia de casamento, né? Mas... estava programado, claro que não foi de improviso, né? Que não dá para avisar hoje. Pode mandar o noivo entrar se estiver preparada, tá? Thank you.
entregue a noiva, ao seu futuro esposo, o casal venha para cá. Só tem um espaço para que as pessoas possam ver. Bem, meus irmãos, nós estamos aqui hoje para celebrar as melhores coisas da vida, né? Estamos aqui para celebrar o amor, a confiança, a esperança, que em muitos casos já se perderam, né? Esses sentimentos, esses conceitos de proximidade de união, se perderam pelos tempos modernos, né? Mas que hoje a Isabela e o Fabiano vieram contrariar, né? Esses conceitos modernos e convidaram, portanto, as famílias de ambos e os amigos aqui presentes, né, que foram convidados para compartilhar esse momento com a Isabela e com o Fabiano, porque são pessoas importantes na vida deles, naturalmente. O respeito, a compreensão, o carinho que sustentam o relacionamento deles tem raízes, naturalmente, na presença de vocês. Por isso é uma honra para os noivos contar com a presença de todos aqui hoje. Vocês são partes, indubitavelmente, do seu ontem, do seu hoje e de todos os dias do porvir. Pois testemunharão esta importante decisão que hoje eles oficiam diante desta casa religiosa e da sociedade. Né? Estamos todos aqui porque um casamento precisa de amigos. Né? Não apenas para amparar o casal nos momentos de adversidade, mas também para celebrar juntos os momentos de alegria. E vocês, convidados, parentes, amigos, esse quadro mediúnico, foram escolhidos pelo casal para esta celebração. Que todos nós possamos sempre fazer tudo o que estiver ao nosso alcance para apoiar e nutrir a união entre essas duas pessoas que tanto amamos. Pois bem. Vocês me conhecem e sabem que eu sempre tenho um tom de bom humor em tudo que eu faço, né? E muito se fala sobre o casamento. Uns falam contra o casamento, outros falam que é o fim da liberdade, etc. Mas muitos acham imprescindível para uma relação saudável existir esse marco, né? Esse casamento, essa união e essa confissão diante das pessoas de que esses dois se amam, né? E hoje Isabela e Fabiano querem atestar que o casamento não é o fim, não é o fim de nada, não é o fim da liberdade, não é nada disso. Muito ao contrário, é o início de uma vida melhor, pois eles já escolheram um ao outro como família e hoje estão celebrando algo que já começou, né? Já começou em suas vidas e vai continuar crescendo ao longo dos anos, pois o casamento é um processo, né? Não é um momento, é um processo, é um exercício, é um aprendizado, é uma caminhada ousada, naturalmente, rumo a um futuro desconhecido, né? Que envolve abrir mão do que somos separados em prol de tudo aquilo que podemos vir a ser juntos. Quando as pessoas se casam, elas abrem mão, em parte, da sua individualidade para formar uma unidade. Tá? E para nortear esse pensamento, com esse meu ar sempre de bom humor, eu quero ler aqui um texto de Rubem Alves, intitulado Tênis e Frescobol. Diz Rubem Alves o seguinte: depois de muito meditar sobre o assunto, concluí que os casamentos são de dois tipos. Há o casamento do tipo jogo de tênis e há o casamento do tipo jogo frescobol. O tênis é um jogo feroz,
O seu objetivo é derrotar o adversário. E a sua derrota se revela no erro. Um outro foi incapaz de devolver a bola. Joga-se tênis para fazer o outro errar. O bom jogador de tênis é aquele que tem a exata noção do ponto fraco do seu adversário. E é justamente para ir para esse ponto fraco que ele vai dirigir a sua cortada. Cortada, né? Palavra sugestiva que indica que o seu objetivo sádico, que é o de cortar, de interromper, de derrotar, né? O prazer do tênis se encontra, portanto, justamente no momento em que o jogo não pode mais continuar, porque o adversário foi colocado para fora do jogo. Termina sempre com a alegria de um e a tristeza do outro. Esse é um jogo de tênis, né? É uma disputa. Já o jogo de frescobol se parece muito com o jogo de tênis, né? Dois jogadores, duas raquetes, uma bola. Só que para o jogo de frescobol ser bom, é preciso que nenhum dos dois perca. Se a bola vem meio torta, a gente sabe que não foi de propósito e faz o maior esforço do mundo para devolvê-la gostosa, no lugar certo, para que o outro possa pegá-la. Não existe adversário porque ninguém está ali para ser derrotado. Aqui no jogo de frescobol, ou os dois ganham ou ninguém ganha. E ninguém fica feliz quando o outro erra. Pois o que se deseja no jogo de frescobol é que ninguém erre. Os relacionamentos tipo jogo de frescobol são cooperativos, são especiais, pois visam um crescimento mútuo. Já os relacionamentos tipo tênis, jogo de tênis, né? Os objetivos são de competição e não de cooperação. Neste caso, mal sabe o casal que está jogando tênis que não existe um que ganha e um que perde. Os dois saem perdendo. E a Isabela e o Fabiano, portanto, optam por jogar em frescobol. Por serem cooperativos, por colaborarem com o crescimento um do outro. Só assim poderão vencer esse jogo, porque ele não terá fim, não tem um término, não é para ninguém sair do jogo. E para celebrar esse enlace matrimonial, eu escolhi um rito que para mim é muito significativo e eu tenho certeza que esse casal que não sabe, é uma surpresa para eles também, esse casal vai gostar dessa cerimônia. Chama-se Cerimônia da Lua. Essas velas irão representar a Isabela, de um lado, a Isabela, Fabiano, né? São duas velas completamente separadas, um tanto distantes uma da outra, mas ambas irradiando a sua luz, cada um ao seu modo, cada um ao sabor da leve brisa que bate, né? Fazendo que as chamas dancem ao sabor dessa brisa, né? Eu vou pedir que a Isabela e o Fabiano, cada um segure a sua vela, por gentileza. Isabela, a sua vela, o Fabiano, a sua vela, e fiquem de frente um para o outro, tá bom? Né? Essa vela, portanto, representa o espírito de vocês, a individualidade de vocês, e esse ato de vocês trazerem esse espírito
para dentro desta casa de oração, representada agora por essas duas velas, né? E eu vou pedir que juntos vocês acendam esta outra vela única aqui. Por favor, com as velas de vocês, acendam essa vela. Esta vela aqui central, pode continuar de frente um do outro, esta vela aqui central agora, ela simboliza a unidade, o compromisso entre um e outro. A luz da vela representa a união do casal, o início de um novo lar, dois indivíduos que se convertem em um só através do casamento. Não são mais duas velas separadas. São uma única vela, um único objetivo, um único amor, um único propósito. Pode devolver aqui essas velas que agora ainda existem separadas, porém, agora unidas nesta única vela que representa o enlace matrimonial de vocês. Vocês estão com os seus... A cola que eu passei para vocês. Isso, por favor. Nós vamos então pedir que diante deste novo indivíduo que foi criado, né? O nós, não tem mais Isabela, não tem mais Fabiano, agora tem o nós, que deve prevalecer sobre a individualidade. Eu peço então que a Isabela faça os seus votos para o Fabiano, por favor. Em voz vibrante e sonora. Fabiano, essa chama simboliza o meu amor por você, o meu coração unido ao seu. Formaremos um novo lar. Meus passos se unem aos seus para abrir novos caminhos, para saltar obstáculos, para superar abismos. Serei seu ombro quando fraqueja. Serei seu oásis quando o mundo te incomode. Serei silêncio quando o ruído ensurdeça. Serei o seu grito quando o silêncio te oprime. Serei lago quando o mar seja bravo. Serei tudo aquilo que o Senhor permita que eu seja, para te fazer imensamente feliz. Fabiano, os seus votos para a Isabela, por favor. Aparecida, uma imagem de São Jorge e as alianças ali
nesse pequeno andor, né? E essas alianças, antes de nós pedirmos aos guias que abençoe essas alianças, eu queria falar sobre um pouquinho sobre o simbolismo dessas alianças, né? As alianças, na verdade, elas são o símbolo físico do compromisso de um casal e de sua ligação emocional e espiritual, né? Elas são consideradas um ciclo perfeito, sem começo, sem fim, né? O material para produzir essas alianças foi retirado da terra. Os metais foram liquefeitos, forjados, refrigerados e polidos. Algo belo foi produzido a partir de matéria bruta, né? E é isso que nós entendemos como amor, né? O amor é assim: tem origens humildes, né? Pois vem de seres imperfeitos. O amor é o processo de construir algo belo com coisas simples, como essas alianças foram produzidas. Um material simples e bruto, uma joia foi construída, como o amor é construído, dia a dia, com esforço mútuo, visando o bem-estar um do outro. Vocês produzirão a joia da vida de vocês, que é essa união. Isabela e Fabiano, portanto, que essas alianças sejam um lembrete visível de seus sentimentos um pelo outro. Ao olhar para essas alianças, lembre-se que vocês têm algo de especial com quem compartilhar suas vidas. Lembre-se que vocês encontraram um no outro nesta vida e se encontraram um no outro, e de que nunca mais andarão sozinhos. Nós estamos, portanto, numa casa espírita, e eu vou pedir aos médicos que se concentrem novamente, que se posicionem na mesa, para pedir a presença dos seus protetores, para abençoar esse casal e essas alianças, esse matrimônio e todos que aqui estão. Os protetores, os médicos, por favor. Mestres e amigos, filhos, protetores, possam colocar a casa, Senhor, aparecida, mestre Góes, nos apresentamos este casal, Isabela e Fabiano, nesta noite festiva em homenagem a São Jorge, pedindo a ele, São Jorge e Senhora de Aparecida, que apadrinhe esse casamento junto com os padrinhos que eles escolheram para testemunharem e abençoarem este enlace matrimonial. E que esses guias espirituais energizem essas bênçãos. Isabela, por gentileza, faça também os seus votos ao Fabiano. Por favor, assinem
esta certidão de casamento religiosa, que apesar de não ter efeito jurídico cível, terá certamente o poder de unir vocês na fé e nessa relação. Fabiano, por favor. Muito bem. Vocês peguem comigo depois. Peguem comigo depois a certidão de casamento. Muito bem. Isabela e Fabiano. Ninguém, além de Deus e de vocês próprios, detém o poder de proclamá-los esposo e esposa. Somente com as bênçãos de Deus e com a vontade de ambos, isso pode acontecer. Em homenagem a São Jorge hoje, é com grande alegria que vos declaro casados. Pode se beijar, por favor. É só um símbolo, de Ogum, meu santo protetor, com o poder de sua espada, eu defendo meu amor. É o guardião da terra, major dos orixás. Ogum é o deus da guerra, mas guerreia pela paz. Onde eu for, que o mal se esconda e não saia de onde está, porque eu tenho Ogum de ronda no clarão do meu olhar. Babá, Ogum Mejê, Ogum Maiê, Pará, Ogum Enê, Ogum Dilê, Babá, Ogum Mejê, Ogum Maiê, Pará, Ogum Enê. Eô, eô, chegou Ogum com seu marido. Ogum de ronda chegou. Eô, chegou Ogum com seu marido. Eô, é de demanda. Ogum de ronda chegou. Ogum de lê, babá, Ogum Mejê, Maie para Ogum Enê, Ogum Dilê, Babá, Ogum Mejê, Ogum Maie para Ogum Enê. Na onda de Ogum, meu santo protetor, com o poder de sua espada, eu defendo meu amor. É o guardião da terra, major dos orixás. Ogum é o deus da guerra, mas guerreia pela paz. Onde eu for, que o mal se esconda, que não saia de onde está, porque eu tenho Ogum de ronda no clarão do meu olhar. Ogum de lê, babá, Ogum Mejê, Ogum Maiê, Bará, Ogum Enê.